Meus irmãos, no encerramento destas jornadas de catequese, a palavra de Deus que escutamos deve constituir o ponto culminante e orientador das nossas reflexões. No Evangelho, Jesus, dirigindo-se aos seus discípulos, insiste nas condições para ser digno dele. Para nós, ser digno de Jesus, ser digno da missão a que Ele nos chama, ser digno do tesouro da fé que partilhamos, ser digno, no fundo, da nossa condição de batizados, a quem a Igreja confia esta grande missão, este grande serviço da catequese, ser digno de tudo isto é algo que deve merecer o maior cuidado e atenção. Esta dignidade não advém de nós próprios, mas da pessoa de Jesus, que nos chamou e constituiu seus mensageiros e suas testemunhas. Para todos, para bispos, presbíteros e diáconos, que são também os primeiros catequistas, para todos os homens e mulheres, jovens e adultos, para todos, ser catequista constitui, reveste-se de uma enorme dignidade, de que cada um deve ter a maior consciência e que cada comunidade cristã deve, ou é chamada, a reconhecer. É uma missão muito digna, é uma missão essencial para a renovação das comunidades cristãs e é indispensável para que os mais pequenos possam percorrer o caminho e a aventura da descoberta da fé em Jesus Cristo. Ser digno de Jesus Cristo, ser digno da missão de ser catequista, implica, segundo o Evangelho, implica, em primeiro lugar, colocar o Senhor no centro da vida, conforme nos dizia Jesus no Evangelho. Esta centralidade estabelece, a partir do momento em que a pessoa faz uma forte experiência de fé, quer dizer, uma experiência do encontro com Cristo vivo, e estabelece, a partir desse encontro, um laço com Ele, um laço forte de amor, de comunhão e de vida. É este, no fundo, o sentido do perfil do catequista desenhado, apresentado, na recente carta pastoral da Conferência Episcopal Portuguesa, intitulada Catequese, a alegria do encontro com Jesus Cristo. Nessa carta, no número 31, ao falar do perfil do catequista, diz-se, e cito, mais do que o mestre que transmite saberes, deve considerar-se, o catequista, um guia espiritual que acompanha no caminho do Senhor. O que só é possível se ele próprio tiver experiência pessoal do encontro com Ele e conhecer o caminho a percorrer. O encontro do qual nasce também a sua vocação é o do conhecimento amoroso de Cristo. É deste conhecimento amoroso que brota o desejo de o anunciar, de evangelizar e levar aos outros o sim da fé em Jesus Cristo. Isto corresponde ao perfil que a carta pastoral apresenta para o catequista. Quem fez a descoberta deste amor infinito de Deus, revelado em Jesus e dado pelo Espírito Santo, quem é movido pelo amor de Deus, e esta expressão é a expressão que durante o próximo ano pastoral orientará o nosso plano diocesano, movidos pelo amor de Deus, quem faz a descoberta deste amor infinito, quem é movido pelo amor de Deus, porque se sente preenchido e revestido desse amor, sabe e sente que esse amor deve ser testemunhado
e partilhado com todos. Inspirados por esse amor primeiro e prioritário na nossa vida, sabemos que então esse amor não exclui ninguém. Pelo contrário, sabemos que há mais espaço para os outros, para aqueles humanos a quem amamos e a quem estimamos. O pai e a mãe, o marido ou a esposa, os filhos, os amigos, tantos outros. Movidos por esse amor que nos purifica, que purifica o nosso olhar e o nosso coração, somos capazes de amar os outros de um outro modo. Não já um amor com a marca ainda do egoísmo, um egoísmo que pretende sempre a posse, o domínio sobre o outro, mas um amor purificado, um amor que é mais puro, portanto mais livre e mais libertador. Olhamos os outros e amamos-los com o olhar e o coração de Deus. Ser digno de Jesus Cristo, assumir a dignidade da missão e da missão de catequista, tem ainda uma outra implicação que Jesus nos apresentava no Evangelho. Tomar a cruz e segui-lo. O amor ao Senhor impele-nos a entender a nossa vida como um seguimento permanente. Seguir o Senhor pegando na cruz significa assumir a vida e a missão de ser cristão e de ser catequista com coragem, com desassombro, com dedicação, numa atitude de entrega amorosa e disponível. Certamente, esse seguimento é exigente. Pegar na cruz é exigente. Mas é um seguimento que nos leva a percorrer esse caminho estreito, pelo qual chegamos, como Jesus, à Páscoa, à vida plena. Neste sentido, ser catequista não é, ou não se reduz, a um hobby, um passatempo ou um gosto, mas é ou corresponde a um compromisso que se assume com plena consciência e também com alegria. Finalmente, ser digno de Jesus, é a grande palavra que Ele nos deixa no Evangelho, ser digno dEle e assumir a missão de catequista com dignidade, envolve ainda encarar a vida como um dão, uma entrega por amor com Ele e como Ele, aos irmãos. O tempo dedicado à catequese e à sua preparação, o esforço para participar em ações de formação e em várias atividades, a disponibilidade para as crianças, os jovens, para as suas famílias, certamente são expressões de vidas entregues, dadas e dadas por amor. Uma entrega feita com gestos de que não se, com os quais não se busca nenhuma forma de proveito ou de compensação, mas tão só ajudar o outro a crescer e a descobrir aquele que veio para dar vida e dar vida em abundância. Só neste Jesus Cristo, nós e todos os que o procuram, podemos encontrar essa vida plena. Nesta cultura em que vivemos, com uma forte marca de individualismo e de pragmatismo, o primeiro anúncio que o catequista faz é o da sua própria vida, uma vida em comunhão com Cristo, feita dom, entrega e partilha. E depois de falar de ser digno dele, a concluir o Evangelho, Jesus acentua ainda a importância do saber receber e acolher aquele que é enviado em seu nome, seja ele apóstolo, profeta ou outro qualquer. O catequista é chamado pelo Senhor e enviado pela Igreja nesta missão de ajudar a crescer a fé nos mais novos. Como Jesus, tenhamos consciência de que somos semeadores,
por palavras e por gestos da boa nova do reino, confiantes de que o terreno, que é a vida de cada um, que nos é confiado, seja um terreno acolhedor, seja um terreno fértil. Este ambiente cultural que já referi, em que vivemos, e também a situação de muitas famílias, não constituem, muitas vezes, um campo fácil. Mas, por isso mesmo, as gerações mais jovens de cristãos precisam de uma catequese de qualidade, servida por catequistas cheios de fé e dedicação. Para muitos, a descoberta do tesouro da fé, a iniciação à oração, a inserção na vida da comunidade cristã, tudo isto só acontecerá com o contributo da catequese. As novas gerações precisam e merecem que a Igreja, desde as dioceses a cada comunidade cristã, a Igreja tudo faça para que a catequese tenha as melhores condições que lhes permitam fazer uma experiência gratificante do encontro com Cristo. Quando assim acontece, esse encontro é para a vida. O Senhor promete, como ouvimos, recompensa a quem acolhe e recebe aqueles que Ele envia. O Senhor não esquece aqueles que fazem da sua vida uma entrega de amor ao serviço do seu reino. O Senhor promete a recompensa àquele que dá um copo d'água a um pequenino, quanto mais recompensará aqueles que os conduzem às fontes da vida, às fontes da alegria, às fontes espirituais. Que Maria, Mãe de Misericórdia, Senhora do Sim, proteja e interceda por todos os catequistas, todos aqueles que anunciam o nome do seu Filho, e que os santos pastorinhos Francisco e Jacinta sejam modelo de vida e intercessores das nossas crianças e jovens. Amém.